Bem, ó. Aqui é o meio. Vai, correu, correu, pulou de um lado pro outro. Aí, isso, até aí. Isso, 10 vezes. Pode ir menos ali. Aí. Agora pode ir um pouquinho mais aqui. Isso. Nessa linha e nesse quadrado. Isso. Pega os dois pesos, põe no chão, vai remar no chão agora. Remar no chão. Isso. Vai, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Isso. Agora você vai pôr assim, agachado, e vai remar assim agora. Isso. Alternado, um. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Cansou. Pronto, segunda série. Até no quadrado. 1. Até na linha. 2. 3. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, remada no chão, pezinho no chão, 10 vezes, tá tudo bem aí, amor? Vai, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora remou agachado. Isso. Um pouquinho mais em cima. Isso. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9, 10. Tá bom. Descansa. Tenta não ficar olhando muito pra frente assim na remada. Tenta baixar um pouco aqui assim. Cabeça. Vai, terceira etapa. Tá fácil por enquanto, né? Não? 1, 2. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Estamos na última etapa. Remou. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, mais 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Aí, primeiro bloco já foi. Tudo bem, amor? Vai fazer stiff, remou, voltou.
Estique, remou, voltou. Estique, remou, voltou. 10 vezes. Nossa, focando na remada. 1, subiu. 2, subiu. 3, subiu. 4, subiu. 5, subiu. 6, subiu. 7, subiu. 8, subiu. 9, subiu. 10, subiu. Deixa o pezinho aí. Vai fazer o caranguejo. Deixa o pezinho no gramado. Caranguejo, sabe por quê? Tocando. 10 vezes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Polichinelo. 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 e 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Primeira etapa do segundo bloco. Tudo bem, amor? Tá fácil, né? Vai, de novo. Estica e remada. Subiu. 1. Desceu. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9, 10, continua. 11, 12. Tá bom, caranguejo. Vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aí, polichinelo. 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 e 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Descanso. Duas etapas do segundo bloco. Tudo bem, amor? Pronto. Tell me what you want, what? Vai. 1, 2. Isso, baixa a cabeça. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10. Vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Caranguejo. 10 vezes. Estamos na terceira etapa, segundo bloco. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Polichinelo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 e 1, e 2, e 3, e 4, e 5, 6, 7, 8, 9, 20. Descansou, já foi o segundo bloco. You wanna wait, if you're the better.
Pega os dois pesos. Vai ficar aqui embaixo. Agachamento sumô lá embaixo. Agora tá fazendo assim, pra cima. Fica lá embaixo parado. Fica lá embaixo sumô. Sobe. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Agora sobe dessa perna e levanta agora. Um, dois, três, isso, quatro, isso, cinco, seis, sete, oito, nove, continua, dez, continua. 11, 12, agachou, chutou, 1, 2, 3, 4, tudo bem, amor? 5, 6, hoje foi light, né? 7, 8. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Eu acho que o amor. O título do livro é bem chamativo, né? Dá curiosidade para as pessoas. Não dá? Primeira etapa do terceiro bloco. Eu acho que é isso, dá curiosidade para ela. Vai, segunda série. O quê? Você tá rindo? Ah, é? Gente, eu tô rangendo os dentes, que isso? Nunca tive isso na minha vida. Que isso? Lá embaixo. 1, 2, 3, 4, 5. Tá muito engraçado agora, mano. Tá muito engraçado, mano. Vai, mano. Mano, você tá muito... Com esse jato idiota. Meu Deus, que jato idiota. Ai, Jesus Cristo. Meu Deus do céu. Esse aí é o idiotinha. Vai, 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 idiotinha. Você lembra desse vídeo, amor? Esse aí é o idiotinha. Aí que surgiu a palavra idiotinha. Vai, qual que é agora? Qual que é agora? Agachou e chuta, até eu tô esquecendo. Vai. 1, 2, 3, 4. Que isso? O panda da Minnie veio parar aqui. Como é que pode? Nossa, que horror, gente. Olha o panda da Minnie. Vai, você fez 20? Ué, tá desfocado. O panda não tá aparecendo. Olha o panda aí, gente. Eu tô na fase de panda. Eu adoro panda. Eu tô nessa fase, gente, que eu me identifiquei. Me identifiquei com os pandas. Eu sou um panda. Sem querer, a menina me deu um panda, olha, adesivo de panda. Ó, veio parar aqui, coitadinho.
Eu estou me identificando com os pandas. Eu sou um panda. Ah, é. Gente, adquira meu livro de admiração. Vai estar nos links, na descrição. Vocês vão dar risada. Tá na Amazon. Vocês vão dar risada. Vocês vão rir pro caramba. Quanto a minha vida de adolescente, quando eu tinha 17, 18 anos. Vai, terceira etapa do último bloco. Vocês vão dar risada, galera. Que é isso? 1, 2, 3. É o meu primeiro livro, galera. Quem quiser adquirir com a gente também. No direct, no Instagram. Quem já fez 10 já? Agora é 20. Ah, não é 10. Hoje tá fácil. 2. A gente tá um tempinho aqui fresco. Não tá fazendo sol. Que choveu à noite. Você quer adquirir o nosso livro? Adquira o nosso livro, galera. Dá uma moral pra gente. Você vai rir demais. Esse livro demorou 20 anos pra sair. Tá, galera? Tá fazendo 20 anos o livro. Tava guardado. Só foi publicado agora. Né, amor? 2. Essa é a terceira etapa. 3. 4. 5. Quem adquirir esse livro e me apoiar para realizar o meu sonho, eu estou orando para que todas as pessoas também, Deus realize o sonho delas, assim como realizou o meu. Galera, vamos pro desafio final. Desafio, amor? Vai ser, sabe aquele que agacha e vira? Esse. Adquira o nosso livro, galera. Tá funcionando. Adquira o nosso livro, galera. É o nosso primeiro produto original. 1. Desafio. 2. 3. Agacha e pula. 4. Desafio final. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 12. Fiz com todo meu amor e carinho esse livro, tá, gente? 13. 14. 15. 16. 17. 18. 19. 20. Então é isso, galera. Mais um treino aí pra você fazer na sua casa. Você que não tem tempo de ir pra academia, você tá sem dinheiro. Ou se você não consegue comprar os pezinhos, arruma uma garrafinha de água ou compra os pezinhos na descrição do nosso link, galera. Tudo que você abençoar, te abençoa de volta. E eu te abençoo. Tchau, galera. Adquira aí os nossos produtos. Assiste o vídeo até o final. Faz exercício na sua casa. Você vai suar para emagrecimento, para sair do sedentarismo. Você tem vergonha de ir na academia. Você quer malhar na sua sala. Dá para malhar na sua sala. Você acabou de ter seu bebezinho, não tem quem deixar. Malha aí na sua sala enquanto ele dorme. É isso, galera. Tamo junto. E nós estaremos juntos como a família paterna e amorosa pelos séculos dos séculos. Tchau, galera.